Fala aí pessoal, sejam todos bem-vindos aqui no canal BPV. Eu sou Leonardo Campos e você está assistindo Dicas para PC. Hoje eu vou te dar uma dica aqui, uma configuração muito bacana para você aumentar a velocidade da sua internet, principalmente na questão de download e upload. Antes, porém, eu peço a você, desça aqui já a tela se você é novo por aqui e se inscreva em nosso canal. Nós temos novos vídeos aí de segunda a sábado, sempre às 6 horas da noite para você. E também te peço, já deixa aquele like bacana e compartilha esse vídeo, porque isso ajuda muito aqui o nosso canal. Desde já, obrigado. Mas vamos lá, vamos falar sobre esse grande procedimento. Para você entender melhor, vamos fazer então já esse procedimento. Vamos lá no meu computador. Aqui você vai clicar nessa tecla no seu teclado com a bandeira do Windows, mais a letra R. Vai abrir o executar, aí você vai digitar Regedit, do jeito que você está vendo aí. Qualquer coisa, pessoal, vai dando pausa no vídeo para você não errar os procedimentos, tá? Bom, aqui abrindo o Regedit, o registro do Windows, você vai clicar aqui em HQ Local Machine. Depois você vai vir sempre aqui na setinha do lado, tá? Por enquanto na pasta não, sempre aqui do lado. Depois você vai vir aqui em System, depois Corrente, Ctrl 7 e depois Services, que é serviço. Aqui em serviços, você vai procurar a pasta AFD e nessa pasta AFD você clica aqui do lado, vai abrir a setinha e você vai ver essa pasta parâmetros. Então clica agora em cima da pasta parâmetros. Aqui no espaço vazio você vai precisar criar um valor. Então você vai clicar com o botão direito do mouse, novo, valor dayWorld 32 e indifere, tá? Mesmo que o seu sistema operacional seja de 64 bits, é valor dayWorld 32 bits. Aqui você vem em renomear e você vai colocar este nome aqui. Novamente, dá pausa para você copiar direitinho. Default Send Window. Preste atenção, não é Windows, é Window. Default Send Window, do jeito que você está vendo aí na sua tela. E aqui você vai criar um novo valor. Você vai colocar 18.000, 18.000 e deixa aqui em hexadecimal. Fazendo isto, vamos voltar aqui para a pasta de serviços. E vamos aqui procurar agora a pasta TCP/IP. Mesma coisa, setinha aqui do lado. Aí tem todas essas pastas aqui, você vai escolher aqui a parâmetros. Clique em cima dela. Aqui, em alguns casos, tá? Já esse valor já está aqui. Então você vai procurar, que é o Enable PMTU Discovery. Caso não tenha esse comando, esse valor aí no seu computador, você vai fazer o mesmo procedimento lá na pasta AFD. Você vai criar dayWorld, mesmo esquema, tá? Que você fez lá, você faz aqui. Para você que já tem esse valor, você vai clicar nele. Aí a única coisa que você vai fazer aqui, você deixa o 1, só que você vai mudar aqui, você vai tirar de hexadecimal para decimal. Fazendo esse procedimento, você pode aí reiniciar o seu computador e aí testar a internet. Agora, preste atenção, uma observação. Muita gente me cobra assim: ah, Leonardo, faz o teste antes e depois. Entenda, querido, se eu for medir a conexão, de repente a diferença vai ser mínima, porque se a sua velocidade contratada for 10 megas, a internet ela vai bater 10 megas, entendeu? O único jeito que tem de você aumentar essa numeração é você trocando de plano. Você sai de 10 megas e contrata um plano de 15 megas. Fora isso, não vai alterar ali. É, a alteração você sente o quê? Quando você faz um download, ele vai fazer mais rápido. Quando você faz um upload, ele vai fazer o upload mais rápido na navegação. Então é assim que você sente a diferença com esses procedimentos que a gente se ensina aqui para melhorar a velocidade da internet, tá? Então fica bem claro isso aí. É, porque muitas vezes você, aqui mesmo, isso já aconteceu. De eu pegar, medir, a conexão tá lá dando os 15 megas, está batendo direitinho. Só que uma lentidão total para você navegar e tudo mais. Ou seja, existem parâmetros nos sistemas que estão errados e não estão utilizando. De repente você não está utilizando os 15 megas direitinho, tá certo? Então, dada a explicação, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E como é de costume, nos encontramos no próximo vídeo.